Aqui quem fala é Cat, bora reagir mais um rap, beleza? Estamos aqui no canal do Lux Domi, beleza? Bora reagir uma música dele, ele pediu pra me reagir, bora nessa. E aqui, só pela thumbnail, seria legal eu sair da frente mais, vou ficar aqui. A gente pode ver que é de um filme, só pela a qualidade do personagem aqui, do fundo. A gente já olha assim, pra qualquer coisa assim, a gente fala, é um filme. Porque anime tem uma qualidade assim, bem, um pouquinho diferente, sabe? Quando é de fundo, ou quando você olha pra um figurante, né? Porque quando você tá no trem, tipo assim, você vê uma imagem de um trem, né? E tem lá o protagonista e os figurantes. Praticamente os figurantes são mal desenhados e é fácil achar o protagonista, né? Em filme é um pouquinho bem mais feito os figurantes, né? Tem olhos, tem cara e tal, né? Alguns animes não tem isso, né? Mas é isso, né? Pra não gastar recursos, né? Pra fazer o anime inteiro e tal, pá, né? Mas bem legal. Bem, som do Tsurune Minato, produção de Dicker, ou de Dicker, algo assim. Dicker, talvez. Dicker, talvez, né? Ficha, voz, letra, Lux, Mixmaster EZ, edição, o Lin XT, thumb por Lux, redes sociais, beleza? Está aí. Música, direito autoral musical, né? Bem, bora reagir. Eu não conheço o filme, se for um filme realmente, porque pode ter anime que tem essa qualidade, mas eu acho que é um filme assim. Não conheço o filme, então bora conhecer. Aqui esse aí conta um pouquinho a história, talvez, né? Pega a vinheta. Vamos para o react! Play! Ó! Um pouquinho mais emocionante o beat, né? Tá. Então alguma coisa sobre esporte de arco, tá? Tá em um esporte, ele tá num... É algo impressionante, então. Um torneio, né? Vai ter um torneio, talvez, de arco e flecha. A beleza da flecha saindo do arco é algo que eu não consigo explicar. Meus olhos brilham quando eu a vejo. Praticamente é uma coisa muito bonita mesmo. Aquele trauma montou minha cabeça e deixou minha mente vazia. E esse vazio para preenchê-lo. Ó, até hoje ficou forte. Top. Pra vocês não mudou, eu acho. Mirando pro alvo com muita destreza e segurando a respiração. Eu só quero atirar e atirar, porque essa que é a minha paixão. A sensação da primeira vez que eu vi o som da flecha a ecoar. Naquele momento que eu decidi que eu queria um dia poder atirar. Me dedico todo ao que eu dou. Essa a motivação, né? Paixão. Sigo focado treinando com alvo para aumentar a minha precisão. Mas num acidente de carro eu vi. Sabia. Perdendo a sua vida, ela não aguentou aquela colisão enquanto eu só saio. Vocês dão um acidente, né? Perdi todo o meu foco no treino, perdi minha vontade de atirar, porque a vida da pessoa que me apresentou que Kyudo teve que acabar. Me matriculo junto com o Seiya e nos inscrevemos no clube de Kyudo. Eu só queria poder atirar para finalmente esquecer de tudo. E com muito treino com arco e flecha pudemos subir de classificação e me destacando entre meus. Cara, o vocal dele tá muito top, muito forte, né? Vocal forte. Um vocal forte, firme, maciço. Eu não consigo mais superar isso, terei que largar esse clube de vez. Infelizmente, talvez eu não possa ouvir o que nem mais uma vez. A beleza da flecha saindo. Caralho! Parece que esse estilo de rap que o Taos ou o 7 Minutos fazia, sabe? Mais motivacional, sabe? Cê louco! Mas tem uma coisa, tem uma pegada do rap do cara, o canal do Águia, Falcão, não sei, rap motivacionais dele lá.
dedicando somente aos estudos sem querer Normal, fazer né? nada de especial. Mas os meus amigos ainda insistem que eu entre com eles no clube de Kyudo. Mas que eu saiba que eu não consigo, eu quero muito atirar de novo. Mas só de ver um alvo eu travo. Eu quero muito, mas não sei o que eu faço. Eu deveria continuar tentando ou apenas deixar isso de lado. Mas ao ver a forma que massa que atira me inspirou a conseguir superar. Eu sei que na próxima vez com um alvo não poderei dar o luxo de falhar. E novamente me vejo de frente, classificado pra competição. Time verde. Eu tô nervoso, não dá pra negar, mas se eu errar eles também perderão. Contra o meu medo e aquele meu trauma, preciso finalmente me libertar. Nossa. E pra isso eu vou poder superar aquele Poder do vento? Ó. Eu posiciono junto com meu arco e mantenho a respiração calma. Eu preciso Poder da folha. não só com o corpo, mas sim com a alma. Mesmo com medo de errar de novo, não vou deixar acontecer outra vez. Mas ao ouvir o Tsuru, né, nem acredito que eu acertei. A beleza da flecha. Caraca. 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 Até eu tô arrepiando aqui, nossa. Tem nem como ver mais. Nossa. Preciso poder atirar junto com meu arco, mantenha a postura para treinar com determinação. Mas ao ver o alvo ainda eu tremo e preciso acertar com muita precisão. Mirando pro alvo com muita destreza e segurando a respiração. Eu só quero atirar e atirar, porque essa que é a minha paixão. Desceu tudo. Cara, irado, irado. É um rap assim mais motivacional, né? Sobre o personagem, sobre a sua vontade, seus sentimentos, sobre entrar no clube de arco e flecha e ficar e ser o melhor ali. Mas não ser o melhor, mas ele gosta de soltar a flecha ali, sabe? Cara, top, top. É um sentimento assim que eu não consigo sentir, porque eu não solto arco e flecha, mas é um motivo ali que ele tá tendo ali tal no anime, né? O personagem tá tendo, porque ele viu algo incrível. Ele falou, eu quero fazer aquilo, eu quero sentir aquilo. Eu achei incrível, bonito demais a visão que eu tive ali de um cara puxando a corda e puxando isso, e a flecha indo pro alvo, né? Algo assim. Eu achei legal, até fiquei arrepiado só pelo o beat ali, a música, o vocal do Lucas aí. Nossa, top, o cara tá evoluindo demais. Em estilo flow, né? Vocal ali, motivacional, né? Sabe que ele vai ser igualzinho o Águia? Não sei se é Águia o nome do canal lá, que ele faz rap de motivacionais, sabe? Muito insano, muito insano. O vocal do Lucas aqui tem um vocal assim mais denso, mais forte, né? Muito massa, muito massa. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido. Like demais, top demais. Mas é isso, top demais. Like demais, é like. Bem, mas é isso, eu achei bem legal de ter reagido a um rap de um personagem e um anime. Eu acho que deve ser um filme, né? É diferente, né? Porque, tipo assim, você sempre vai reagir a um Naruto, Luffy, Goku, Midoriya, mas nunca vai tentar ver um anime assim diferente. Sim, Koei no Katachi é um anime assim que também tá num hype que todo mundo curte, e, né? Mas ver um anime assim... O Koei no Katachi é um filme, tá? Your Name também e tal, né? Todo mundo já conhece, mas esse aqui, ó, é um pouquinho mais diferente, né? Uns anime, filme que a gente nem acha que vai ter um rap, sabe? Então é legal de ver também. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido aqui do Yax, beleza? É nóis, tamo junto, fui, até amanhã.